Qual é o significado espiritual do bolo? Os bolos têm seus impactos positivos e negativos. Estes fazem uma excelente escolha para ocasiões especiais. No entanto, se consumido sem motivo, adicionará mais calorias ao seu corpo e fará você se sentir culpado. Ter um sonho como esse pode soar um sino de boas notícias ou fazer você se sentir culpado por um pequeno erro cometido por você. Depende de que tipo de bolo você vê em seu sonho. Bolos de casamento em um sonho representam amor e companheirismo, enquanto um pequeno bolo em um sonho representa as tarefas importantes que você pode perder nos negócios. A tentação dos bolos é incontrolável e, portanto, um bolo em um sonho pode representar suas fraquezas. Se você sonhou em passar por uma padaria e de repente parar para sentir o cheiro irresistível de doces, isso significa que você está ficando fraco para controlar suas tentações e desejos. Esses desejos podem estar relacionados a ganhar mais dinheiro, obter mais lucros, investir mais em imóveis e outros assuntos semelhantes. Você sonhou com bolos? Bolo como símbolo nos sonhos normalmente se relaciona com boa sorte, coisas e paz de espírito com moderação. Preste atenção ao tipo de bolo, às ações que você está realizando com ele e à aparência do bolo. Eles podem oferecer uma visão ligeiramente diferente de sua vida e origens. Abaixo, vamos passar por algumas das interpretações usuais dos sonhos com bolo para ajudá-lo a ter uma melhor consciência. Sonhos com bolo, significado e interpretação. Sonhar em comer um bolo. Se você sonhou em comer um bolo, esse sonho geralmente indica satisfação, prazer e às vezes exagerar em algo. Esse sonho é muitas vezes um símbolo de seu amor por alguém. Este sonho também indica sua natureza carinhosa e nutridora. Você provavelmente é uma pessoa que ama as pessoas e demonstra esse amor. Se a experiência de comer o bolo em seu sonho não foi agradável, esse sonho pode ser um mau sinal. Pode indicar falsos amigos que podem tentar tirar vantagem de você ou prejudicá-lo de alguma outra forma. Você provavelmente já sabe disso. Este sonho pode ser um aviso para prestar atenção às suas ações em relação a você. Se você gostou de comer um pedaço de bolo, esse sonho é um sinal muito bom. Muitas vezes indica amor mútuo e prazer em seu relacionamento romântico. Às vezes, pode indicar grandes ganhos em breve. Muitas vezes é um sinal de um aumento nas finanças. Este sonho, em geral, indica satisfação e felicidade com sua vida. Sonhando em assar um bolo. Se você estava assando um bolo em seu sonho, esse sonho geralmente é um bom sinal. Muitas vezes indica que em breve será convidado para uma celebração ou alguma reunião. Muitas vezes é um sinal de sucesso em seus empreendimentos atuais ou realização de seus desejos. Talvez você receba inesperadamente algo que queria há muito tempo e não esperava. Se outra pessoa estava assando bolo em seu sonho, esse sonho pode ser um aviso sobre alguns empreendimentos atuais que não estão sendo bem-sucedidos. Sonhando em comprar um bolo. Se você estava comprando um bolo em um sonho, esse sonho deve ser considerado um bom sinal. Muitas vezes indica ser convidado para algum encontro que você vai gostar imensamente. Este sonho às vezes simboliza relaxar e aproveitar a vida e seus prazeres. Às vezes, pode ser um aviso de excesso de prazeres da vida e de se arrepender mais tarde. Sonhar em desejar um pedaço de bolo. Se você sonhou em desejar um pedaço de bolo, esse sonho geralmente não é um bom sinal. Se você ansiava por um bolo e não o recebeu, esse sonho muitas vezes simboliza seu vazio e desejo de ser amado. Também pode indicar seu desejo de ter mais amor em sua vida. Este bolo é muitas vezes um símbolo de seu amor por alguém. Talvez você sinta que os outros não retribuem a quantidade de amor, apoio e carinho que recebem de você. Sonhar em rejeitar um pedaço de bolo. Se você sonhou em ser oferecido um pedaço de bolo por alguém e rejeitá-lo, esse sonho é um sinal de sua força de vontade. Você é uma pessoa determinada a ter sucesso e focada em seus objetivos. Você resiste facilmente às tentações e se concentra em coisas importantes. Você nunca colocaria em risco algo significativo por um prazer de curto prazo. Às vezes, esse sonho revela sua incapacidade de relaxar ou evitar algum trabalho. Sonhar em dividir um pedaço de bolo com alguém. Se você sonhou em compartilhar um pedaço de bolo com alguém, esse sonho é um bom sinal. Muitas vezes indica que você considera essa pessoa como alguém especial em sua vida. Sonhando com um bolo de casamento. Um bolo de casamento em um sonho é um sinal muito bom.
Este sonho geralmente indica felicidade e novos começos afortunados. Este sonho também simboliza boa sorte. Sonhar com bolo com velas. Se você sonhou com bolo com velas, esse sonho geralmente não é um bom sinal. Este sonho é muitas vezes um sinal de uma doença que se aproxima. Pode ser uma decisão sábia fazer um check-up médico nos próximos dias. Sonhando com um bolo de aniversário. Se você viu um bolo de aniversário em um sonho, isso é um bom sinal. Esse sonho geralmente é um sinal de que você está sendo apoiado e querido por alguém que considera próximo. Em alguns casos, esse sonho revela seu desejo de se tornar amigo de alguém. Sonhar em ver um bolo na mesa. Se você sonhou em ver um bolo na mesa, esse sonho é um bom sinal. Muitas vezes indica em breve ter alguns convidados inesperados ou receber algumas boas notícias inesperadas. Se a mesa estava cheia de outras comidas e totalmente servida, esse sonho indica que seus amigos podem ser algumas pessoas que você não vê há algum tempo e você sente muita falta. Sonhando em cortar um bolo. Se você sonhou em cortar um bolo, ou outra pessoa estava cortando um bolo em seu sonho, esse sonho geralmente é um bom sinal. Este sonho muitas vezes indica passar alguns momentos felizes na companhia das pessoas que estão perto de você. Sonhando com um bolo meio comido. Se você sonhou com um bolo meio comido, ou um pedaço de bolo meio comido, esse sonho não é um bom sinal. Este sonho muitas vezes indica ter boas oportunidades na vida, mas usá-las corretamente ou perdê-las. Sonhando com um bolo em alguma situação embaraçosa. Se você sonhou com um bolo em alguma situação inadequada, esse sonho não é um bom sinal. Este sonho geralmente indica confusão e caos que você pode estar enfrentando atualmente. Possivelmente algo em sua vida está sobrecarregando você, e você precisa de tempo para relaxar de tudo e de todos. Sonhando com um bolo em alguma ocasião especial. Se você sonhou com um bolo para uma ocasião especial, esse sonho provavelmente é um bom sinal, e indica encontros e celebrações que você participará em breve. Interpretação dos sonhos de bolos. Lado positivo: a aparência de bolos em seu sonho é um bom sinal, e isso indica um alto nível de crescimento e progresso. Os sonhos sobre bolos são mais comuns para quem está planejando o próximo evento, ou tem uma foto memorável de eventos passados. É uma sensação maravilhosa receber ou dar bolos no sonho. Esses pequenos pacotes de alegria automaticamente trazem um sorriso em nosso rosto. No entanto, é fundamental observar o comportamento da pessoa que lhe apresenta esses bolos. Bolos no sonho dão o sinal de novos começos, amor e relacionamentos. Sua vida emocional atual tentará se comunicar com você através desse sonho de bolo. Talvez seu aniversário esteja chegando, e parece que não há homem melhor em sua vida para celebrá-lo com você. Se as pessoas costumam apresentar bolos para você em sonhos e você se sente tão feliz, também é um símbolo de novas maneiras de conhecer novos amigos por meio de relações de poder. Isso também está lhe dando um bom lembrete de que há grandes notícias chegando que tirarão sua tristeza e ansiedade. Assar bolos no sonho é uma maneira de lhe dizer que uma vitória, uma celebração ou um novo grupo de pessoas estão prestes a entrar em sua vida. E isso pode ter um grande impacto em sua vida emocional. Ou pode ser apenas uma maneira de você encontrar um ambiente propício para prosperar com seu dom e paixão. Sonhos sobre bolos são um símbolo de doçura e construção de amor. Ter uma ideia como essa gera bons sentimentos que passam a ter um papel na manutenção dos relacionamentos. Quando sonhos com bolos são comuns, isso explica que você ganhará o amor, a confiança e as orações de seus amigos. Se você vê muitos de seus amigos comemorando com você, significa que você tem boas pessoas por perto que gostam de sua personalidade e carisma. Por outro lado, se você estava desejando um bolo em seu sonho, mas nunca o recebeu, então você não está coordenado, calmo enquanto espera que Deus faça certas coisas por você. O Senhor faz as coisas por nós sem qualquer estresse e preocupações. Bolos de interpretação dos sonhos espirituais, lado ruim. Um sonho em que você participou de uma festa onde... Bolos de interpretação dos sonhos espirituais, lado ruim. Um sonho em que você participou de uma festa onde comeu bolo é um sinal de um relacionamento doloroso. Isso também significa que seus amigos próximos trairão seu amor. Prepare-se para orar contra qualquer relacionamento amargo com as pessoas. Comer bolos é sempre sobre ser influenciado por uma pessoa tóxica em sua vida amorosa. Então, se você ver essa mudança ou experiência em seu sonho, saiba que algo terrível está prestes a acontecer com sua saúde e amizade. Você é uma pessoa que adora comer bolos.
talvez você não consiga resistir apenas ao sabor doce. Comer bolos em uma festa, etc., representa encantamento e poluição. Esse sintoma geralmente é grave quando você come bolos dados a você por alguém e é considerado decepção. Alguns sonhos com bolos são bons, mas quando você os come, isso afeta sua vida e seu destino. Quando você come bolos, significa ataques satânicos. Alimentar-se com bolos dados a você são preparados por você em sonhos é uma doença aguda associada à manipulação de feitiçaria. Quando você come cupcakes no sonho, não há garantia de que encontrará felicidade e paz. Você pode estar incerto e confuso sobre uma situação e não sabe como tomar as medidas apropriadas. Esse sonho também pode significar que você está se afogando em total confiança nas pessoas que o fizeram mal nos últimos tempos. Não há nada de errado quando você sonha com bolos feitos para ocasiões especiais como aniversário, casamento, bodas. Mas o momento em que você se pega comendo bolos geralmente é um mau sinal de perda e cativeiro satânico. Se este sonho aparece quando você está planejando seu aniversário ou uma grande ocasião, ele representa um evento ruim para você. Comer bolos em sonhos indica que alguém tentará pisar no seu pé. Além disso, o diabo pode tentar usar esse sonho para dispersar seus planos. Isso também pode significar que certas flechas foram disparadas contra você. Com orações, Deus pode lhe mostrar quais flechas satânicas em particular. Por favor, saibam que esta vida é uma batalha espiritual. Você pode estar desorganizado em sua vida de vigília quando experimentou seus melhores amigos pedindo para você comer bolos no sonho. Nesse caso, você deve orar. Quaisquer planos do comer bolos em sonhos indica que alguém tentará pisar no seu pé. Além disso, o diabo pode tentar usar esse sonho para dispersar seus planos. Isso também pode significar que certas flechas foram disparadas contra você. Com orações, Deus pode lhe mostrar quais flechas satânicas em particular. Por favor, saibam que esta vida é uma batalha espiritual. Você pode estar desorganizado em sua vida de vigília quando experimentou seus melhores amigos pedindo para você comer bolos no sonho. Nesse caso, você deve orar muito para cancelar quaisquer planos dos inimigos. Talvez, seu amigo tenha escolhido você para ser seu trem de noiva para enfeitar sua próxima cerimônia de casamento. Por favor, tente ao máximo anular as decepções. Bolos são um dos nossos pecados favoritos. Poucas pessoas podem resistir a eles, e alguns são realmente viciados neles. Bolos não são um símbolo de sonho comum, a menos que você seja um viciado em bolo, e eles têm um significado importante para o sonhador. Sendo um alimento que pode causar ganho de peso e outros problemas graves de saúde se você exagerar no consumo. Os sonhos com bolos geralmente simbolizam excesso de indulgência em algo. Eles também são um símbolo de pessoas que amamos e amamos a si mesmo. Esses sonhos também podem representar nosso apego a outras pessoas. Eles também são um sinal de que você é amado e cuidado. Esses sonhos geralmente têm um bom significado. Eles geralmente são um sinal de algumas mudanças positivas que você poderá experimentar em breve. Eles também são um sinal de felicidade e alegria em breve em sua vida. Esses sonhos muitas vezes podem ser um lembrete do seu subconsciente para relaxar e aproveitar a vida. Muitas vezes, esses sonhos indicam prazeres de curto prazo e desistir de algo importante para satisfazer uma necessidade temporária e irresistível. Eles também são um sinal de algo que não podemos resistir. Bolos em um sonho também são um símbolo de eventos que raramente acontecem. Sonhos sobre bolos também podem indicar gastar dinheiro sem pensar muito. Eles também são um símbolo do egoísmo de alguém. Esses sonhos podem ser um lembrete para mudar alguns maus hábitos que você tem. O sonho com um bolo simboliza pensamentos ou sentimentos durante uma ocasião especial. Algo incrível ou maravilhoso está acontecendo que raramente ocorre. Pode ser a representação de sentimentos de se sentir muito bem-vindo ou especial por outra pessoa. Negativamente, o bolo pode refletir desfrutar de indulgências de curto prazo ao custo de seus objetivos de longo prazo e optar por gastar dinheiro em vez de economizá-lo, perder a virgindade em vez de esperar ou tirar férias durante uma crise. Sonhar em se recusar a comer bolo pode refletir sua força de vontade ou um forte foco em objetivos de longo prazo em vez de prazer de curto prazo. Alternativamente, pode refletir a dificuldade de se afastar do seu trabalho. Relaxantes. Considere o sabor do bolo para ter uma ideia do que está acontecendo durante esse momento especial.
Bolo de chocolate pode refletir algum tipo de autorrecompensa.